coming round, and now my vision is so clear. If I could change my skin glowing, I'll be in my castle golden. But until the gates are open, I just wanna feel this moment. I just wanna feel this moment. A Blank Cosméticos começou há 7 anos, né? Com bastante luta e com muitos sonhos, muita vontade de crescer. Christina Aguilera. Oi, mamiga. Come on, dale, que la cosa está rica. Né? E ano passado nós conhecemos a Prime, que é uma marca de Orlando, Estados Unidos, e simplesmente nos apaixonou, né? Nos deixou encantados com o resultado que ela dá, com tudo que ela faz. E com isso, né, a Blank, dentro desse um ano que nós passamos de muito intenso trabalho, né, com treinamentos gratuitos todas as segundas-feiras aqui na Blank, a gente conseguiu, né, com que os nossos clientes crescessem ainda mais, com que a Blank crescesse 300% em um ano, né? E isso é uma coisa assim maravilhosa para o mercado de cosméticos. A Prime é uma marca americana que está aqui no Brasil há 2 anos, né? E a Blank é a distribuidora exclusiva aqui no Rio Grande do Sul. E eu tenho muito orgulho de trabalhar com a Prime. É uma marca muito séria, muito segura e os nossos clientes adoram. A Blank é uma empresa muito séria que está aqui no Sul. Ela é distribuidora da Prime exclusiva. Eu gosto muito de trabalhar com ela. Ela leva muito a sério o que faz. A gente sempre procura trabalhar com muito amor e carinho, atendendo todos os nossos clientes. Eu sou micro distribuidora de Taquara, Parobé e Sapiranga e Nova Hartz. Então trabalhar com a Prime é muito bom, meus clientes adoram e tudo que eu posso dizer é Prime. Eu estou gostando muito da companhia das meninas, da Aline, é maravilhosa, a Progressiva é ótima. As minhas clientes estão amando, adorando, o resultado é ótimo também, o alisamento também é ótimo para cabelo afro, para cabelo caucasiano, é perfeita, então está todo mundo adorando. Estou trabalhando no Centro Estético Frank Mussurini, nós trabalhamos lá com a Prime desde que a Prime surgiu no mercado, o trabalho está sendo assim 100%, pessoal, os clientes estão gostando muito do produto, além de alisar, dar uma boa hidratada junto no cabelo. Just wanna feel this moment. E eu só tenho que agradecer a Prime, a todo o apoio que ela nos dá, a toda a equipe, né, que sem vocês, sem a nossa equipe, a gente não faria nada, ninguém consegue crescer sozinho, né, com todos os nossos micros, com todos os nossos vendedores, com todas as pessoas que acreditam na gente, com todos os nossos clientes. Então, eu iniciei na Blank já faz 4 anos, né, que eu sou representante. E depois que a gente começou a trabalhar com a Primer, que já vai fazer 1 ano, o movimento aumentou muito, inclusive as minhas vendas, né? Os clientes têm adorado, não recebo reclamações, estão todos satisfeitos. Todos trabalham unidos, tudo junto, e através da Blank a gente conheceu a Primer, que é maravilhosa, todos os nossos clientes gostam. Eu sou representante na região Canela e Gramado, Serra, então todo mundo adora lá. Então essa equipe com a Prime é um sucesso. Bom, a Blank Cosméticos, em primeiro lugar, é uma empresa que te dá muito apoio e não tem nem muitas palavras para falar. Eu sou cabeleireira e hoje em dia eu sou micro distribuidora de tanta credibilidade que a empresa passou. Sou representante há mais de 1 ano na Blank Cosméticos, atuando na região de Cachoeirinha e Gravataí. E a Prime veio para revolucionar o mercado. Eu, como usuária, sou apaixonada pela marca e, assim como eu, meus clientes também se encantaram pela Prime. Conheci a Blank Cosméticos, depois eu abri um salão de beleza, daí minhas clientes gostaram muito. E eu também gostei muito da parceria da Blank, né?
E no fim eu também estou representando também na região de Cachoeirinha e Gravataí. Nunca tiveram reclamação, foi um produto assim bem aceitável. É, uma vai indicando a outra, sabe assim, vai passando uma para outra assim, ó. E cada vez eu ganho mais cliente e mais cliente. É maravilhoso, não tem o que se dizer. O produto é muito bom mesmo. I just wanna feel this moment. Então eu quero agradecer a todos vocês e quero dizer que a gente só vai crescer cada vez mais porque a gente trabalha com verdade, a gente não trabalha assim, entregando um produto e simplesmente deixando o cabeleireiro sem suporte, né? Então isso vai fazer a gente crescer cada vez mais. Quem trabalha com honestidade cresce, né? Então muito obrigada, gente. Muito obrigada, Praia.